Fala, galerinha! Boa tarde a todos aí. Quem tá falando aqui é o Martin JR Game. Seja bem-vindo à live de ETS2 aí, Multiplayer Online aí. Se você não for inscrito no canal, hein, galera, se inscreva aí, ativa o sininho de notificações. Clique em gostei, dá aquele joinha, aquele likezão maroto, beleza? Grave forte MT SLV. Grave forte MT SLV. Valde Gamer Alves. E.I. Julius. Ó. Grave forte MT SLV. Valde Gamer Alves. Cheguei. Grave forte MT SLV. Julius. Ou João Vitor Epes. Salve. Salve! Július, qual Europa e cidade? Europa 3, mano. Servidor Europa 3. Cidade eu vou ver ainda. Gabi Forte MT, salve, Július. Von The Game Alves. E aí? Ô, Von The Game, mano, você tinha ganhado o sorteio ontem, mano. Primeira vez, mas você não apareceu. Eu tinha que sortear outro. Entendeu? João Vitor Apes, tamo junto, meu parceiro. Bora que bora, galerinha. Compartilha a live aí. Deixa eu compartilhar aqui nos grupos aqui que eu Paulo tenho. Correto. Oi. João Vitor Epes. João Vitor Epes. Player now. Legal, dedão para cima. Maria de Lourdes. Oi. Oi, Maria de Lourdes. Boa tarde. Pera aí, galerinha. Deixa eu só compartilhar aqui. Só compartilhar aqui nos grupos aqui. João Vitor Epes. Riso. Július. Belaxa. Maria de Lourdes. Vou dali que vou sair, meu celular tá descarregando. Beleza, Paulo Maria de Correto. Lutz. RBR. João Vitor Epes. Mãos aplaudindo. Maria de Lourdes. E tô jogando PS3. Aí sim, mano, parabéns. Só compartilhando aqui, tá, galerinha? Pera aí. Maria de Lourdes. Grave meu nome, Wesley. Não, eu sei que é você, Wesley, pô. João Vitor Epes. Aonde você baixou onze? Maria de Lourdes. Eu queria um PS4. Aonde que eu baixei o quê, ô João? O que falou aqui? Deixa eu ver aqui. Onde você é o MC? Eu baixei, mano, eu pesquisei no YouTube, mano. Aí tem lá, tem o Torrent e também tem pelo Mega. Pesquisa lá pelo Torrent. Maria de Lourdes. Tchau. Tchau, Maria de Wesley. Lourdes. Tchau. Bora que bora, galerinha. Vamos chegar a meta de 700 inscritos no canal aí, ó. Nightbot. Salve, sejam bem-vindos. Deixar seu like e CAMPRTILHR no canal do NRTNSJR Gamer. Tô no servidor Europa 3, tá, ô Július. E aí, Július, tá curtindo o presente ontem, mano? Você ganhou? Ô Július, eu vou tentar no Discord aí, beleza, mano? Július, tô ligando. Július, tô curtindo sim. Diego Braga. Like. Diego Braga. Amor. Hello, hello!
Fala aí, Diego Braga! Boa tarde, meu parceiro, seja bem-vindo, mano. Salve! Esteja em casa, mano, a casa é João sua. Vitor Epes. Valeu, Diego BLZVLW Braga. Diga e Chega fale mais aí, comigo. Diego Braga. Tô na cidade de Luxemburgo, servidor Europa 3. Luxemburgo. Salve, salve, BR! Diego Braga, Hello, buenos dias, buenas tá tardes, rolando aí, buenas amore? noites. Zacríssimo, Carlinhos. Tenho 12 anos. Amor? Que isso, Diego Braga? Chamando de amor? Vamos lá com aquela musiquinha aí, né, galerinha? Vamos lá. João Vitor Epes. Deve DNDDKTMR. Ô, João Vitor Apes, você falou com o Luiz lá, mano? Luiz Felipe Coelho lá, o negócio do mapa lá que tá faltando parte? Eu falei com ele lá, mano. Acho que a gente devia resolver essa parte aí. Diego Braga, eu chamo de amor e só para brincar. Ah, tá, Diego. Július, Tá o de boa, link do Diego. Discord. Diego Braga, Tá de boa, kkkkkk. Diego. Eu vou estar tá passando um link aí, Paulo galera. Pera aí. Correto. No Discord. Vou dali que vou sair, meu celular tá descarregando. Beleza. João Vitor Epes. Não consegui não, o Júnior NPQ os baixou. Mano, eu acho que o João Vitor, eu acho que ele devia fazer uma passa, mano. Igual ali o Marcos lá, o Linus Gamer, ela falou comigo. Acho que tá faltando uma pasta. Fica dentro do cenário objeto, mano. Tá faltando parte do jogo. Acho que ele devia fazer uma pasta aí, mano. Essa pasta aí que tá faltando, acho que ele devia fazer. Conversa com ele, o João Vitor. Pera aí, ô galerinha. Vou estar abrindo o Discord aí pra quem quiser conversar comigo aí, beleza? Paulo Correto. Live meu. João Vitor Epes. I only play day. Diego Braga. Tem Discord? Tenho Discord, eu vou mandar aí, mano. Pera aí, só um momento. Tô logando aqui. João Vitor Epes. Pés de Discord link. Vou mandar aí, mano. Pera aí. Deixa eu pegar o link aqui. Tô acabando de conectar aqui. Pera aí, porque eu deslogo dele, né? Eu saio dele pra não ficar toda hora chegando mensagem pra mim. Entendeu? Eu deslogo dele. Ó, vou estar na João Vitor live Epes. no My bad. ETS2 Július. MP sala 1, Euro tá? 6. Sala 1. Július. Euro 3 asterisco. Vou mandar o link aí. Na live aí, ó. Fica atento. João Vitor Epes. Euro 3. Július, cadê a Rochelle? Július. Qual Europa? Servidor Europa 3. Martins Jagamer. https://discord.gg/mecaid3. Július. Não sei, João. João Vitor Epes. Aí, ó, o Discord tá aí, ó. KKKK. Martins Jagamer. Servidor Europa 3. Beleza, galerinha? Deixa eu voltar pra live lá, ó, pro jogo. Vamos junto e misturado aí, galerinha. Vão deixando like aí. Likezão maroto. Disseram impossível, larga a mão disso. É perca de tempo, vai atrás de algo.
Falou, João Vitor. Beleza, mano? Vai lá carregar seu telefone. Ô, Júlio, desmuta o seu microfone, mano. Tá mutado no Discord aí. Desmuta ele. E aí, Júlio? E aí? Beleza? Pera aí, mano. Deixa eu Beleza. só puxar o Diego. Ah, o Diego tá aí. Fala aí, E aí, Diego. galera? Tranquilo, Júnior? Tranquilo, mano? Suave? Suave na nave. É isso aí. Acabei de chegar agora do almoço. Tô naquela preguiça, comi um tutu. Imagina como a barriga tá. Ah, meu filho, essa hora assim eu durmo, tá? Barriga cheia. Nossa. Um tutuzinho com ovo. Nossa, uma Coca-Cola. Ah. Galera, estou no servidor Europa 3 na cidade de Luxemburgo aqui. Estou aqui no famoso motel. Fala aí, Fala aí, Guilherme. Guilherme. Luxemburgo? Isso. Tem que aqui, ó, ô Júnior. Oi. Tem que manter um pouquinho de distância, porque tá dando bug no jogo de vez em quando. Eu sei, eu joguei ontem, não Não, atualizou. O Guilherme, tá tá dando dando bug. retorno aí, ó. Mas aí, ô Diego, mas ainda eles vão arrumar essa versão ainda, mano. Ainda tá um pouquinho bugado ainda. Tá, porque hoje eu entrei no Europa 2 pra jogar lá em Paris. Ah. Tava saindo lá da garagem, sorte que não passou nenhum de mim. O cara me empurrou, eu voei não sei quantos lag. Ô mano, ontem, assim que saiu essa versão 1.35 pro MP, eu atualizei, né? Não é que eu entrei online, mano. Aí eu encostei no encostamento, né, da rodovia. Não tem um encostamento ali, Diego? Então, aí eu fui começar a andar com o caminhão, sair do encostamento pra ir pra pista. Poder começar a dirigir, a entregar a carga lá. Só que o meu caminhão tava andando pra frente ali no encostamento. Parece que tinha alguma coisa interditando ali. Eu fui ver, não tinha nada. Tinha uma coisa invisível ali. Aí eu dei a ré Não e saí. sei. Ah, eu não sei que se aconteceu já com você. Você tava jogando, né? Ah. Aí depois tá aquele lag bruto parado. Você tem que apertar play de mão. Então apertar, bate em qualquer um, né? Pera O aí. meu eu aperto freio de mão, depois ele continua. Só deixa eu aumentar um pouquinho sua voz aqui que tá baixa aqui. Pera aí. Fala aí. Tá me escutando? Tô. Deixa eu aumentar de todo Aí mundo aqui. Pode falar. o freio de mão você tem que puxar quando dá esse lag. Aí acaba voltando depois. É Tem muita, aí complicado. eu falo com você, Júnior. Tem Ah. muita gente que vai, tem muita gente que vai apanhar, vai ser banida ainda de jogo por causa Vai! disso. Vai! Ô Júlio, estou aqui no hotel, no motel. Famoso motel. Ó, não fala motel não. Ó, daqui a eu acho que eu vou entrar, vou ligar meu computador. Então tá, eu vou falar hotel então. Vou falar hotel. Não, fala motel. Matel. Por que Matel? Porque motel é igual matel. Eu não Ah, gosto. entendi. Vai dar pra jogar com vocês aí. O Tá onde? eu tô em Luxemburgo, mano. Eu tô indo lá pra. Deixa eu ver aqui. Tô indo pra Kiel. Tá. Eu vou entrar aí, porque eu faço minha carga pelo virtual expeditor. Vocês anda de. Você anda de. Quantos KM? 97. Ah, tá. Tá bom. Mantém distância, né? É longe. E tipo assim, mano, eu acho que o editar carga, acho que não tá dando, não, porque essa é a nova versão, né, mano? Tem que ver se. Não, não, eu uso o virtual expeditor que ele atualizou. Ah, porque como tem o mercado externo agora, né? Agora tem o mercado externo, que é bem melhor. Eu tô pegando Não ele. adianta. O mercado externo você tem, as pessoas têm que pegar a carga para você pegar depois. Você vai vir pra cá ou você vai pra Kiel?
Não, vou ir pra aí agora. Tá, então vou te esperar aqui então. Meu jogo tá carregando agora. Beleza. Ontem eu fiz dois sorteios na live minha aí, no meu canal aí. Nosso amigo Júlio aí ganhou aí um sorteio aí, né, Júlio? É. Ganhou aí. Ganhou uma DLC aí. Júlio, DLC. Isso é bom pra vocês, a DLC vai sair daqui duas, três semanas nova. É. Aqui, eu fiquei sabendo que isso é um caminhão novo, bicudo aí no jogo aí. Que caminhão é esse? Que saiu o bicudo. Olha aqui pra você. Eu também quero saber qual que é esse caminhão. Eu vou olhar aqui, vou dar uma olhada aqui também. Ó, o jogo é busólogo, ele gosta de homem. Ganhou? Tá falando comigo, Diego? Tá na escuta aí, Júlio? Tô te ouvindo. Você gosta de busão, hein? Eu jogo jogo de ônibus, meu filho. Eu trabalho pra Motoshop, Júlio. Ah. Ok, agora vou entrar no jogo. Deixa eu ver os caminhões que tem aqui. Falou que isso é um caminhão bicudo aí, mas não sei qual caminhão que é. Eu queria saber qual que é que saiu. Você sabe qual que é? Não. Tô ligado, não. Nem eu. Eu fiquei sabendo ontem. Tem como você comprar a garagem online agora? Vai ficar melhor? O único picudo que eu sei é só do Fábio Contiel, a 113. Eles falaram que é pro online. Não vi, não. Ligando a minha Steam aqui na placa de vídeo, ligando meu Truxbook na placa de vídeo, que eu jogo o jogo na placa de vídeo. Espera aí, eu ligar meu Truxbook aqui. Eu já liguei o meu aqui já, ó. O meu tá ligado. O meu já abre o meu jogo pelo Truxbook, sabia? Aqui, ó, Júlio. Oi. A versão da minha placa de vídeo 16.2.1 é AMD. Crismo, 4 GB de memória. Tamanho 2048 MB. 650, Windows 10 é boa, né? Mas que é o que? É placa de vídeo? A placa de vídeo, a HDMI 7500-75600. Nunca ouvi falar dessa placa, não. Essa é a Radeon. Nunca ouvi falar dessa placa, não. A minha placa é R5. A minha é 550. GTX Ti. Eu tô querendo apanhar uma um pouquinho melhor que ela, uma 650, 670, por aí. Ou então uma 1050. Pra eu colocar uma 1050 aqui, eu tenho que trocar meu monitor. Porque meu monitor não tem entrada pra HDMI não, só tem VGA. Só tem VGA na entrada do meu monitor. Agora vamos esperar a boa vontade do jogo entrar. Vamos lá, jogo. Entrou. Nossa, assim que saiu o lançamento 1.35 do MP ontem, Diego. Eu entrei na Europa 2 e tinha 600 pessoas só. 600 pessoas só. Só isso? Só isso, mano. E tinha muito BR, tá? Tinha mais ou menos uns quase 200 BR só na Europa 3. Tô carregando, né? Eu entrei aqui, perfil. Você usa o OBS Studio, ou... Diego? Eu uso o Action. Pra fazer live? Uhum. Ah, o seu é pago? É, o meu é pago, o Action é pago, meu. Ah, eu lembro que eu usava pra poder gravar, era o Pirata que eu usava. Ah, que maravilha. Que foi? Adivinha. Que foi?
Adivinha, eu tenho que instalar tudo de novo. Tá faltando os DLC. Assistir é uma bênção. Então vai instalando então, mano. Eu te espero lá em Kiel lá. Tá, pode ir então, vai. Beleza? Beleza. Vambora então, Július. Ah lá, tá tudo aqui não instalado, não instalado, não instalado. Por que? Você desinstalou, mano? Não. É porque quando tem autorização, ele desinstala automático e o jogo não tá no DirectX mais. Bom, ele não tá no 11. Sozinho, mano? Sozinho. Julius, ele tá no 9, entendeu? Oi? Isso é tipo o código de segurança, né? João Vitor Epes. Ah, tá. Falou, Júnior. Falou, João Vitor. Meu coronel tá descarregando. Meu coronel tá descarregando. Um sol dois live. Paulo correto. Família. Ai, ai. Ó, o servidor tá meio bugado, tá? Tá dando uns lag. Manda manter a distância de você, hein? É, manter a distância aí, Júlio, de mim. Mas de vez em quando o servidor aqui tá dando as travadinhas, mano. Eu tô usando aqui o OBS Studio. Meu OBS, eu tava usando ele e ele tava caindo. Era bom se o OBS tivesse como fazer aquelas paradinhas, sabe? Tipo um quadro ali na live ali, sabe? Tipo um banner aparecendo ali com o seu nome, essas coisas, entendeu? Uhum. OBS não dá não, só o Steam OBS Celebs OBS. Aí ó, agora essa versão dá pra você pegar a roda da Como. Eu coloquei no reboque. Aí fica bonita a roda. Ah lá no meu reboque pra você ver. Nossa, ficou top. E olha que eu não tenho DLC não, hein. Nossa, meu computador instalou rapidinho. Correto. Tá doido? Cadê a mulher do Google? Google está demorando. E ó, que minha placa de vídeo é só essa. Eu não uso placa de vídeo quero potente, ver a né? Mulher do Google. Imagina se fosse potente. É. Uma reboque aqui, quando eu levanto o eixo, levanto as duas rodas. A primeira roda e a última roda. Vocês estão indo para Kiel? É, para Kiel. Não. Você tá quase subindo o mapa todo. Qual que é a cidade mais próxima que você vai passar, Júlio? Pera aí, deixa eu ver se eu dar uma parada aqui. Aí eu já faço aqui a carga na cidade. E a gente se encontra. Segura aí, Júlio, segura aí. Rapidinho. Deixa eu ver aqui. A próxima, ó. Eu saí de Luxemburgo, vou passar. Tem Liege, que é do lado esquerdo. E tem a. Colônia. Colônia. Então vou esperar vocês. Colônia? É, tem a Colônia. A do lado esquerdo aqui que falta pra gente chegar perto dela aqui é Liege, na rodovia A3. Vocês vão passar pro Colônia, né? É, vamos. Eu espero você lá na rodovia, então. Beleza. Qual rodovia vocês vão passar lá? Rodovia 4, depois eu vou pegar a rodovia 45. Tá. 4 com a 45 ali. Tá, eu espero vocês na 4, na saída.
Aí eu vou acompanhando vocês, eu tô fazendo minha carga aqui. Aqui, ó. Que é, vocês estão indo pra onde? Que empresa? Stocks. Tô indo pra Stocks. Beleza? Beleza. Fazer minha carguinha aqui bonitinha. Vambora, Judas. Mas mano, foi top, mano. Não, que saiu a versão, todo mundo rapidinho já colocou lá pra atualizar o jogo. Foi o quê? Já? Na hora. Uai, colônia não tem aqui no governo Pedro Espírito, não. Tá doido? O que? No editor da carga aí? É, não tem colônia não, tá doido. E apareceu outro nome, mano. Eu não lembro como é que era o nome da cidade antigamente. Deixa eu ver aqui. Vai pra Liege então, Diego. Liege? Liege, eu vou pra lá então. Tô chegando já perto já, hein? Tá, porque eu vou fazer minha carga. Tá, eu te espero lá. Na rodovia lá. Liege, tô em Paliette. Só tem 21 jogador, tá? O que? Liege? Uhum. Vazio. Vazio, né? Ah, a maioria tá na Europa 2, porque o Europa 2 tá muito cheio, tá? Eu olhei lá. Eu até queria rodar lá, mas meu PC não aguenta. O problema não é o PC, o problema é que eles liberaram o MP, né? Não fez o trabalho direito. Aí passa um ADM aí, dá um ban na gente, né? É. Ali a gente tem, tá, ô Július? O Daco tem, tá? É. Fazer minha cara que ele é. Uhum. Ontem eu tava saindo lá da oficina de Paris, ontem, tipo, tava lotado lá, né? Cidade de Paris, assim que saiu a atualização 1.35. Tinha dois BR fechando a entrada da oficina. E eu lá fazendo lá, eles só escrevendo assim, REC BAN e o número dele. Nossa. Nada. Aí depois que eles viram que tava em live, que eles saíram. Estão indo pra Kiel, né? Isso, pra Kiel. Ó, tô aqui na rodovia já te esperando, hein? Tá, eu tô fazendo a carga aqui. Vou esperar Kiel, o Kiel, é a empresa Stocks. Stocks. É, eu vou esperar o seu negócio de dormir aqui. Vou carregar ketchup. Ketchup e... Ó, vou te falar qual rodovia que a gente tá aqui. Você tá. Vai sair de Liege aí e vai pegar a rodovia A3. A3? É, A3 e depois você vai pegar a rodovia 4. A3 e A4. É. Tô perto de... Tô perto de uns dois postos aqui. Tô negando de dormir aqui. Antes do posto. Liege, sai de ITCC, pra Kiel. Olha aí na live pra você ver, ó. Stocks. Fala HT Gameplay 45, mano, salve. Valeu pelo like, HT Gameplay 45, salve, mano. Bom trabalho aí, boa outra escola pra você, mano. Carregando.
Quem diria, Júlio, você ganhar a DLC ontem, mano? Quem diria? Você ficou todo feliz, hein, mano? Eu vi. É. Ganhou que deve ser. Ah, Gong Est. Here we go. Ok, fala. Eu ia dar escandinavo, mas tava caro, mano. Tava 45 conto. É nóis, Igor. Nossa, aqui tá lotado onde que eu tô indo. Come on, buddy. I'm wrecking. I'm gonna report you, ok? Onde que eu tô? No. L. É, quer dizer, TLE motorista. Por que 17, Júlio? Porque eu sou o motorista 17 da empresa. Ah. O 17 é. Essa empresa aí eu não conheço, não. Ela é nova. TLE. E o TS lá, mano? Tá funcionando? Não. Da minha empresa é transportadora de lobo de 10. Ah. Se vocês virem a palavra Rex, tá? Tá vendo aí, Július? Ah, os dois eixos do reboque levantando, a primeira, primeiro eixo e o último eixo lá, no alto. Vi. Eu coloquei. Nossa, onde que eu tô aqui? Tem 25 da empresa. Tá doido. O seu levanta só o primeiro, o meu levanta o primeiro e o último eixo. É que eu não botei. Quatro eixos. Você tá em que rodovia? Rodovia 4 com A3, não é isso? Deixa eu ver aqui. A3 com a rodovia 4. Então vou pegar A3 agora. Aí, Colônia, ela vai virar A4 lá na frente. Isso, A4. Depois ali, saindo da cidade. A4. Então eu tô certinho então, beleza. Beleza. Sair dessa cidade aqui que eu tava uma beleza esse combo aqui. Falou correto. Bota gasolina, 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 gasolina. Não é gasolina não, Paulo Roberto. Correto. Oh, Paulo bota correto. Gasolina. Não é gasolina não, é diesel. HTGAMEPLAY45. Salve meus parceiros, deixando meu like. Nightbot. Salve, sejam bem-vindos. Deixar seu like. Valeu, HTGameplay45. No canal do MRTNSJR Gamer. Tamo junto, mano. HTGAMEPLAY45. É nóis, meu parceiro. Paulo Correto. Roberto, oi. HTGAMEPLAY45. Cadê a sua mulher lendo suas mensagens? Ela tá falando aí. Daqui a pouco tô chegando aí. Beleza. Qual caminho você tá falando, Júlio? O meu. Ah. E aí? Top. Fala aí, Valdinei, simulador. Boa tarde, mano. Meu caminhão é todo equipado, então eu acho que vocês nem vão ver. Se eu tiver DLC, eu simulador. Vejo. Eu tenho a DLC da Scania. Tudo bom. Chasmia, também, também tem. A Jasmine, ué. Tem também. Não tenho, não. Beleza, o Valdinei, simulador. Boa tarde pra você, mano. Seja bem-vindo aí. Deixa seu like aí. Compartilha a live aí.
É não, Diego? É. Se você vê um tal de Diego Braga se aproximando, esse cara sou eu. O cantor Roberto Cara. Aham, Roberto Cara. Cara. Estamos juntos. Valeu, Valdinei, simulador. Tamo junto, mano. Diego Braga. E é isso aí. Falou, Roberto Carlos. Olha aqui. Cheguei. Pode ir, hein? Vai tocando. Vai atrás, vai tocando. Meu caminhão anda devagar, né, El? Anda nada. Cuidado. Tô vendo aí. Você falou que tinha um mega comboio vindo atrás de mim, né? Aham. Ó, só laranja. Eu já fiz comboio de gás. Eu fui lá atrás. Cuidado aí. E eu preciso entrar aqui na esquerda. Eita, nós. Você vai entrar na esquerda agora? Na faixa da esquerda. É toda a via reta. Tem um que legado aqui na minha frente que tô até com medo aqui. Eita. Vai até pro acostamento aqui. Você é o caminhão rosa? É, eu sou. Ó, esse cara da frente tá ligado lá, hein? Cuidado, hein? Pode ir, passa. Dirijo bem, não dirijo? Uhum. Fala, Beatriz, vida real. Boa tarde, minha querida. O caminhão agarrou aqui. Quer que a gente espera um pouquinho? Não, pode ir. Na verdade, de Angel aí, ó. Tá dando lag pra trás, tá? Na verdade, meu motor não é de 780, não. Meu motor é de 750. Tá doido? Pass Angel, Roger. HTGAMEPLAY45. É, Luiz, eu te amo. Eu estava com preguiça de ler porque o Martins não está me pagando. Bateu, Diego? Não, Luiz me jogou pro lado aqui. Simulador. Quem? E nós estamos. O Luiz, pega ele aí, a porta. Simulador. Luiz? É. Deixei o like. Beatriz Vida Real. Boa tarde, arroba. É, Július BR, não? Valdinei Simulador. Caminhão rosa. Caminhão laranjado. Todo laranjado? Valdinei Simulador. Não, laranjado e branco. KKK. Beatriz Vida Real. Eu tava aqui na minha bolsa, gramado, veio bateu em mim. Eu, Osébio. Tem um Július BR. Ah, lá aí falando. É o Júlio que tá. É o que tá com a gente aqui no Discord, é o Júlio. Eu, Osébio. É porque eu também tô gravando, legal. Mas não tô gravando pelo. Caio Vitor. Pelo YouTube, não, tô gravando pelo Trux MP. Ah. Aí os ADMV. Cuidado. Dá bane, Night, cara. Bot. Quer saber? Salve, sejam bem-vindos, deixar seu like e se a MPRT e LHR no canal do MRT e NSJR Gamer. Salve, Zébio. Caio, vídeo, salve. Boa tarde aí, galera. Não posso olhar muito aqui pro celular, mas eu tô concentrado aqui, mas eu tô vendo a mulher falando aí, depois eu vou tá dando salve aí. Quem é que tá atrás de mim?
A outra parada aqui no meio da rua aqui, ó. Segura aí. Cuidado. Tem um passando. Ah, bateu aqui já, ó. Já bateram aí. Bateram aí. Já bateram aí, ó. Passa, passa. Segura não, passa. Vai passando. E se você passar aqui antes de um embate, aí dá aquele bananal. É o que tem com. Que tá com reboco da Crone ali que. Que. Com o cara bateu nele. Atrapalhou o outro passar. Eu vou acelerar devagar pro cara passar. Pronto. Assim que dirige. Também se a carga que eu tô aqui vai ter só 90 só? Um passo disso. Não, essa aqui que eu tô vai até 97. Não, essa aqui que eu tô aqui vai ter 90. Tá até de dinheiro. Eu tô no mercado de externo. Ó, segura aí. Segura que aqui parou. Caio Vídeos. Like. Valeu, Caio Vídeos. Valeu pelo like, mano. Tamo junto. Esse Caio eu tô fora dele, barbeirinho. É, o Caio Vídeos? É, saí da outra empresa por causa dele. Ah, ó, bateram em mim, parece aí, ó. Piscando farol. Não, bateu não, pode ir. Cuidado com. Ah, já foi. Já. Jogo no volante também, Diego? Uhum. Jogo no teclado, é? Essa foto é do meu volante. Ah. Eu vou comprar um tapetinho agora pra colocar aqueles tapetinhos de carro, né? Ah, tá. Feito de borracha? Borracha? É, pra colocar do lado aqui, pra quando sujar o pé, né? Ah, tá. Eu tô dando lag aí pra você, amigão. Ô, Júlio, falando com você aí. Júlio? Júlio? Tá não. Tá não. Aí, viu? A gente mantém essa assim, ó. Tem aqueles... Já viu? Tem gente que inverte os pedal, Diego. Você já viu? Já. O Game Master faz isso, inverte o pedal e ele faz um controle de alavanca. Eu quero aprender a inverter o meu, mano. Vai no Game Master que ele fala lá. Eu quero ver o meu. Quero verter, eu vou comprar um suporte pro volante. Eu já ganhei um banco de. Eu já ganhei um banco do Monza já mesmo. Aí eu vou comprar um suporte pra mim. É só colocar o banco do carro nele ali e pronto. Aí mais pra frente eu compro um volante do Mercedão. Coloca aqui, hein, Diego? Eu vou colocar o volante no meu da Scania, eu gosto de Scania. Vocês estão com quanto fulano? Eu tô aqui a 90. Eu tô 97. É o meu limite que eu tô aqui. 94. Meu motor é 750, galera. Aí ele pede mais, por isso. Ah. Júnior BR. Júnior é o cara. Você é o cara. Sou nada. Você é o Roberto Carlos. Só que você é o pirata, né? Não é o genérico, não. O original, quer dizer. Aham. Uhum. Ó, o seu 90 pra mim é 87 km. Você tá tem doido? Ideia? Tá doido? Se eu coloco 97 aqui, ó. Quer ver, ó? TNT log, aí TNT tá aí, ó. Boa viagem, TNT log. Boa viagem, viado. Quer ver? Valeu, tamo junto. Você não é galera da Argentina, velho. Eu acho que esse cara é da Argentina. Olha o ping dele. Meu ping hoje tava bom, amanhã. Tava 220. De vez em quando no,
No ATS meu pico fica 160. Não entendo não. Agora o meu pico tá bem. Ó, 1.35 aqui é bom, mas tem algumas coisas que tá bugado, tá? Tá dando algumas travadinhas no servidor. Se eu tiver atrás de mim, pode passar, hein? Nada, eu gosto de ir atrás, né? Você gosta de ir atrás do caminhão, né? É, atrás do caminhão. Ah. Porque tem pessoa que fala que gosta de ir atrás de outras coisas. Sai fora. Ai, ai. Você dirige todo dia esse horário? Toda quarta-feira é. Ah. Toda quarta-feira. Porque quarta-feira eu não jogo à noite, porque quarta-feira eu vou pra igreja, entendeu? Uhum. Ó, segunda, terça eu rodo de manhã até de noite. Começo a rodar segunda, quinta e sexta. Então eu vou te adicionar na Steam. Quando você for rodar, você fala, vamos rodar. Vamos. Porque rodar sozinho é ruim. É ruim mesmo. O bom que você faz sua live aí, eu faço aqui a minha. Não tô fazendo live por enquanto não, tô aqui, ó. De boa. Eu tô chegando aos 700 já inscritos. Eu só tenho 259, as pessoas se inscrevem na minha live. Ah, fala uma coisa, o YouTube tá bugado, mano. Ó o Augusto tá aí. Ah, é o Augusto. Sul Norte, ó. E aí, Augustinho, bem Augusto? Bem Augusto. Augustinho Carrara, da grande família. É nóis aí, Agostinho. Agostinho Carrara, da grande família. Bom, ontem quando saiu a 1.35, Diego, ontem só teve bagunça ontem em Paris, na garagem lá. A garagem em Paris estava mais cheia do que a oficina. Ontem, como chama, saiu, foi 7 horas da noite. 1.35. É, foi mais ou menos essa hora assim que saiu. É, eu tive. Olha o que eu tive que fazer. Atualizar o jogo normal do Xbox, né? Depois entrei no site, abaixei a atualização, fiz tudo de novo. Porque tem que fazer essa palhaçada, né? É. Eu fiquei sabendo também, Diego, que a SCS estava criando um Trux MP aí, né? Melhor que esse Trux MP aí. Tava criando, né? A SCS. Não sei o que aconteceu lá, né? Não, é a Infinity, tá criando a Infinity. Isso. Vai ter um servidor só pra brasileiro, pra não misturar com gringo, entendeu? Aham, vai ser bom, mano. Porque quem for o Museu Lompio e bacalhar vai ser quicado direto pro brasileiro, entendeu? Uhum. Porque brasileiro já misturou muito esse Trux MP e bagunça, né? E os brasileiros sujam a nossa reputação, entendeu? Aí gringo passa. Gringo não quer nem saber mais da gente. Por isso que lá na ficha lá do Tux MP, lá, negócio de banimento lá, que as coisas que tá mais sujo lá é os brasileiros. Eu só tenho dois banimentos. Um que eu comei porque eu coloquei negócio de ADM, né? Ah. Aí tive ban permanente, mas eu corri atrás. O outro banimento foi por causa que deu lag. Não vi o chinês depois de tempo. Voltei na estrada, o chinês me baniu. Eu também tô com dois ban, mano. Eu tava no acostamento ali, aí eu tava com um reboque assim de caçamba, sabe? Aí eu olhei pro retrovisor, pro tab, olhei pro lado de fora, não vi nenhum caminhão. Aí na hora tava passando um de mim viu
Eu bati no cara, mas pra mim não tava aparecendo, não. Tava bugado pra mim o servidor. Eu mandei mensagem pra ele ainda. Ele falou assim: não, eu tenho a prova aqui. Aí o meu primeiro banco foi de um dia que eu tomei. Esse primeiro banco que eu tomei de um dia, eu tava saindo de Calais ali, sabe onde tem aquela rotatória ali, Diego? De Calais. Sei. Então, tinha um cara na faixa da direita onde que eu tô e eu tava na esquerda. E o cara pra mim tava dando lag. Aí eu fui pra faixa direita, ele veio pra esquerda. Aí no caso eu bati nele falando que eu que tô errado. Que deu lag falando que eu deu errado. Mas estamos aí. Estamos kit aí. Graças a Deus que vai vencer meu. Minha bolinha vermelha vai ficar amarelinha, né? Vai sumir essa semana aí. Acho que já venceu o T1 já. Um colega meu e tal de amigo, irmão Bugados aí, conhece, Diego? Já ouviu falar dele já. Ele foi acompanhar o tal de Penão Alerquino, o nome dele no jogo assim. Alerquino, né? Ele foi no reunido, mano. Só que não sabia que ele estava na contramão. Bateu de frente com o Russo. O Russo, na mesma hora, tava filmando, gravando. Foi banido. Esse negócio de reunir na mão invertida aí, mano, complica mesmo. Ó, tá dando um lag aí, tá? Ó. Tá dando uma travadinha. Aí, tá dando 28 FPS. Merda essa aqui. Ontem tava dando 68. Tá dando. Tá bugado. Tá bugado, tá dando uma salvadinha pra você também, Diego. Não, pra mim tá tranquilo aqui. Pra mim tá normal, velho. Não, não é toda hora não, de vez em quando dá umas travadinhas do jogo mesmo. Player now. Like TMJ salve. Salve, salve, player now. Alerquino. KKKK. Alerquino, e aí, Alerquino? Aí, diga. Aí eu vou. Dessa hora que eu entrei até umas 4 horas jogando, mano. Nossa. É. Não almoçou, não, filho? Já almocei, meu filho. Almoço primeiro. Almoço meio-dia. Meio-dia, 11 horas. Eu almocei e falei, eu vou deitar. E eu vi sua live e falei, não, vou dirigir. Prefiro dirigir do que tirar uma soneca. E minha namorada, é o GPS que ela fala inglês. Turn right. Turn left. Keep going. E quando eu almoço assim, ô Diego, eu vou direto pro computador. Quando começa a me dar sono, mano, eu começo a fazer zigue-zague. Ai. Começo a fazer zigue-zague, cochilar. Player now. Momentei. Eu te peguei no flagra, você falando de mim e eu já saí kkk. Ah, Alerquino, hein? Pegou no flagra falando de você aí, né, mano? Você joga direto, Diego? Jogo. Até os domingos? Uhum. Olha, eu preciso de abastecer o caminhão, hein? Pior que não tem nenhum posto aqui perto. Mas dá pra chegar até no próximo posto. Eu não gosto da sinusite não, Diego. É muito ruim. Eu tenho epilepsia, que é emprestado?
Você é doido? Canado? Não, mas tem sino git. Você tem sino git? Sinusite. Sinusite, rinite. Você viu? Ele ia falar sinugite. É, eu ouvi falar. É que minha língua é presa. Eu também tenho língua presa, e aí? Só que eu falo certo. E é que tu é véi. Chamou você de véi, Júlio. Poxa, ô Júlio, chamou de véi. É, Júlio? Não. Comparado à idade minha da tua. Ah. Nossa, esse stone aqui dá lag. Dá. É, que deu um bug. Você tem 13 anos, né, ô Júlio? 12. Poxa. Parece que você tem 10 anos, mano. Pela voz. 8 anos, sei lá, por aí. Não parece, ô Di? Parece ter a voz mansinha também. É, uma voz de mulher. Puxei a voz da minha mãe. Nada contra as mulheres, tá, gente? Mas parece meio igualzinho. Não vou falar não, porque depois ele vem batendo meu caminhão aqui. É. Sim. Ai, ai. Igual ele fez aquela hora sem querer, né, Ju Luiz? É. Bateu no meu caminhão sem querer. Eu ia reportar sem querer. Ô, mano, esse negócio do YouTube tá ficando tô ficando muito chateado, mano. Aí, cada vez que a pessoa se inscreve, aí do nada cai inscrito. Aí a pessoa tá reclamando comigo de eu que não tá recebendo notificação das minhas lives, dos meus vídeos que eu faço. Eu falo, mano, deixa o seu like aí, ou então você entra no meu grupo lá no WhatsApp lá. Aí você fica atento lá pelas minhas lives. Aí tem muita gente tentando lá. Uhum. Porque o YouTube tá bugado mesmo, mano. O YouTube tá fazendo de tudo pra tirar os brasileiros. Tá, mano, fazendo de tudo. Agora, primeiro veio aquele problema, direitos autorais de música, né? É, antes não tinha isso, não. Agora vem essa palhaçada, né? Agora tem esse negócio de 4 mil horas aí, né? Também. Uhum. Antes não tinha nem isso. E quanto que falta, Diego, pra chegar às 4 mil aulas? É, porque um colega meu tem 920 horas pra chegar às 4 mil horas. Quanto que falta? Não sei. Que é no YouTube? É, lá no YouTube. Vai chegar às 4 mil horas. Tem que ter tudo completo. Ele tem 920 mil horas. Ah, se ele fazer live quase todo dia. Em dois meses ele já chega nessa hora já. 2 meses, 3 vezes. Brincando. Um BR aí, ó. Eduardo. Ô, Eduardo, viado. E aí, Eduardo? Aô, mãe. Opa. Chega aí. Nossa, o microfone dele tá zoando, hein? Ah, chegando. Chegamos. Aqui, ó. Graças a Deus, amigo. Segura aí, eu vou entrar direito aqui, ó. Travou aí. Tá dando uma travadinha. Por isso que eu freiei aqui. Você viu, Diego? Essa travadinha que deu? Iluminou, hein? Tá cheio aqui, hein? Cheio de quantos jogador? Tem 11. Tá valendo. Só tem gringo aqui também. Eu botei meu filho no máximo e freia na hora.
Paulo correto. Isso dou padrinhos tudo errado. Eu estou gripado e eu estou com espaço. Gostou? Mas eu estou aqui em casa. Eu vi. Paulo correto. Não, eu sou aqui. 14 horas em ponto. Isso aí, Paulo correto. 14 horas em ponto aí, ó. Horário de Brasília. Nossa, ontem foi ver o jogo do Brasil, que jogo feio que lá tá. Cruz credo. Ontem eu assisti o jogo das penudas, jogou mais do que os homens. As mulheres jogam. Olha os gringos aí, ó. Nossa, bugou. Quem? O cara lá? Aham. Eu vi. Grava na chuva. Não, eu consigo chegar na cidade sem abastecer ainda. Você estaciona de ré? Aham. Ah, mas pode usar a britinha aqui, véi. Não, eu acho que isso é DLC, mano. Acho que é a Crono. Aí pode engatar mais uma carga atrás. Não, mas nessa autorização já pode já. Olha aí, depois. Vou vir sim, cara. Vou voltar sim. Sou onde vai estacionar, não sou, João? Paulo correto. Não é nada, melhor do que eu ainda. Quer ver falar que correto. Sou caminhoneiro? Estude para estudo de caso. Agora é minha vez tomando uma coça aqui. É um cara que tá gravando um repórter, beleza? Tá aqui parado. É o Diego, pô! Não, tem outro cara também. Tem outro cara também. Tá bem. O cara mandando a conta da Twitch aí, ó. Ali no fundo das madeiras. Ah. Não sei se falar carga pra mim que eu vou montar, mano. Olha o meu caminhão. Olha o meu caminhão. Ó, oh, deixei minha carga lá. Paulo correto. E foi atropelado, aí fui atropelado, eu fui já temperado, e fui atropelado, eu fui atropelado. Vem, eu quero pegar reboque. Eu acho massa. Controle, desligar o motor. Ai, ai. Espero que eu já vou, gente. Só vou aqui no banheiro e já volto, beleza? Beleza. Eu vou beber água. Bom que eu vou comprar meu reporte. Beleza. E eu vou tomar água. Ui. Thank you.
Foi tenso todas as horas que passei escrevendo minhas composições. A única certeza é que faria o meu trampo com muito amor. Cochilei pra sonhar, mas acordei pra realizar. Impossível pra um, mas pra mim é só questão de acreditar. Muitos disseram impossível. Pega meu repórter aqui rapidinho, já volto, tá? Beleza. Zombar e rir dos meus sonhos. Pega meu repórter. Eu vou na UFI. Meu caminhão tá beleza, tá derrapando. Amigos que estavam do meu lado tiraram o sarro, zombaram, mas agora segura o Jonas aéreo. Tô subindo a mais de 120 km no limite da rodovia. Me lembro de todas as madrugas que passei em claro, de todas as horas que passei à frente do PC, de tudo que fiz pra chegar até onde estou, mesmo quando tudo parecia em vão. Não tem radar capaz de calcular o meu progresso, não tem freio capaz de me parar. Não tiro o pé do acelerador, tô correndo a milhão. Meu sonho só está no começo, está longe do fim. Rapaz, depois eu vou voltar pra aqui, eu vou pegar reboco. Paulo correto. Amanhã livre Eurotrax 1000 Leitor 2. Paulo correto. Teresópolis Rujota. Paulo correto. Boa tarde. E aí, beleza? Beleza. Aí, velho. Pronto, voltei. Tô indo aí. Eu sei. Eu tô indo aí. Eu fui lá comprar meu reboque. Beleza. Agora eu sei porque aqui ó, tem reboque. Porque é a casa da Escandinávia. Ah. Tá vendo? Olha que reboque isso ali. Tá entrando aí agora, ó. Ah, tá. Meu? Sim. Ó, meu. Agora vamos ver a carne que nós temos aqui, né? Paulo correto. Esperar o Júlio aqui estacionar junto com nós. Ah, pode olhar aí. Mercado externo aí, ó. Mercado externo? É. Então, tá. Eu tenho para Bremen. Ah. Tenho para SBG. Ah. Tenho para
Cascona. Cariscona, eu tenho. Cariscona. Brucel, tem pra Brucel. Brucel não tem não. E pra Carcel? Carcel? É. Tem não. Pra mim tem não, ué. Tem Breme. Breme? Eu tenho pra Lodz. Lodz. L-O-D-D-Z. Lodz. Eu tenho. Lodz. Eu também tenho. Deixa eu ver se eu tenho. Lodz. É. L-O-D-Z. Ou tem não. D. Tem não? Tem não. Eu vou atualizar aqui então, porque pra mim que não parece as cargas de vocês. Vamos ver aqui. O contato certo pra mim não tem, velho. É. Carga. Mercado. Não tem, não. Eu tenho para Cariscona, quem que tem? Eu tenho, só que ele não tem DLC. Ah, tá. Paulo, correto. Eu tenho prêmio. Bota quem, gasolina, quem gasolina. Eu tenho lá pra... Me quer? Lá pra Eslováquia. Eslováquia. Eu tenho pra Bruxelas, quem que tem? Eu não. Não? Nenhum. Chuve. Ninguém tem graça também? Não. Vocês estão com a seta pra cima ou pra baixo? Deixa eu ver aqui. A minha tá pra cima. É. A minha tá pra baixo. Ah, a sete é amarela? É. Tá pra cima. A minha. Eu a tenho minha... pra Bremen. Vê a cidade que você tem aí, ô. No jogo. Eu tenho pra. Lodz. Lá pra Polônia. Tenho. Polônia. Lodz. 754 km. Que dá. Tô tentando achar aqui. Rapaz, a minha carga não tem pra Lodz. Venho em mercado. Mercado. Caralho. Pega essas duas caras que eu vou fazer aqui. Não, peraí. Ah, não parece não. Ah, parece não. Eu vou descarregar meu revólver aqui. Vai pra onde? Pra Lodz. Lodz. Tá, então já vou pegar aqui. Beleza. A gente vai sair daqui, né? Não, na Eurogoods que eu vou pegar. Eurogoods pra LKW. Eurogoods. LKW. A gente tá no Kiel, né? É, isso, Kiel. É Eurogoods, né? Isso. A cidade que nós vai é qual? Lodz, L-O-D-Z. Lodz. LKW, né? Isso. Vai carregar o quê? Ih, mano, agora você me pegou. É. Não quer? Esqueci o nome aqui, pera aí. É. O que é? Pote de. Fígado! Fígado! Pote de fígado! Não. Alguma coisa assim. Tá parecido não, é a casa. Apareceu não? Eu tô ouvindo aqui na. Na Aerobus. Eu peguei, mas não mostra. Nossa, tem que vir aqui até na Aerobus aqui, ó. Vai no mapa de novo, adiciona ela. Então eu vou abrir minha live. Peguei. Pronto. Bora. Abri minha live aqui.
demorar porque eu tô abrindo live, tá bom? Beleza, foi de boa. Parece que o Europa 3 tá tendo menos dor de cabeça do que o Europa 2, né? Aham, tá mais calmo agora. Eu vou pra oficina ali, velho. Eu vou trocar o pneu. Eu não mostrei muito desses eixos, não, velho. Pneu? Vai trocar o pneu? Por quê? Furou? Os eixos. Ah, tá. O eixo que tu tá usando, não gostei muito, não, velho. Eu testei ali. Minha carga aqui, ó, é de 17 toneladas. Eu preciso abastecer o caminhão. Tem uma oficina aqui. Oficina não, é garagem. Paulo, correto. Bota gasolina. Eu vou na oficina ali arrumar o caminhão. Aperta F7 e vai direto. Não, é pertinho aqui, ó. Vamos que vamos, galera. Estamos de live, eu tô de live com os amigos aqui. Certinho, então vamos lá. Aquela cortita marota. Vamos lá pegar a carrinha bonitinha que eu tenho pra pegar aqui. Que eu não sei aonde que fica, mas eu tô indo lá agora. É perto da oficina aqui, a Aero Goods. Uhum. Lodes, a gente tá indo pra Lodes, era cadáver. Agora vamos. A mulherzinha mandou a gente ir lá pro Old, a gente vai. Entendeu? Sabe que o Rio é o Old, então a gente vai lá pro Old. Então, pode. Isso, vamos ver lá de novo. Isso aí. Bruno Games. Seu viciado. Fala aí, Bruno Games. Boa tarde, mano. Chega mais aí, Bruno Games. Sinal fechou. Não posso passar o sinal fechado. Ah, você mandou chegar e chegou. Véi, minha carga tá leve. Tudo correto. Bruno Games, boa tarde. Eu tô indo lá pegar minha carga agora, meu Deus. Putz. E aqui a gente não pode passar do sinal vermelho. É, isso aí. E aí, Bruno? E Brunão, tranquilo? Galera, eu não posso ver a live agora porque eu tô dirigindo aqui, mas vão comentando, vão curtindo, dando joinha. This is where we reside, eu sei. Pode ser isso. Vocês estão tudo aonde, cambada de inteligente? Eu tô na oficina. Então eu tô indo pra aí agora. Nossa, que doidura, cara. Da minha carga. Então, os dois erros aqui esperando eu sair, mas não vou sair. Mas já tô chegando na oficina, tá? Beleza. Rapidinho chegou aí. Mas faz assim, ó. Pra chegar ao lugar rápido, quer ver? Chegamos, ó. E aí, Bruno? Bruno saiu. Saiu. Só tomei a voz e saiu. Ficou com medo, bicho papão. Bora! Pera aí, bicho. Tá me esperando. Vou pegar o caminhoneiro ali, vou botar minha porta. Vamos lá,
vai? Quem vai primeiro? Ele vai primeiro. O João. Eu vou sair primeiro. E eu vou no meio, né? Não, eu vou atrás. Tô gravando a live. Vai lá, ô. Ô, Júlio Luiz. Não, velho. Július. Július. Mas Luiz, ele entendeu. Július, Luiz, tem que ficar com a mesma coisa. Semáforo aqui pra mim. Qual empresa você está indo? Helicadáver. Tô indo pra Pospei. Tô indo pra Pospei. Ai, ai, versão 1.... Ô Diego, será que essa aí vai ser a versão final já? 1.35? Eu acho que sim. Será, mano? A esquerda aqui. Não tem nem como errar o caminho. Tem um poço aqui, mano, só que é do lado esquerdo, não tem como eu abastecer, não. Não, você tem que dar a volta pra abastecer. É. Dá a volta e abastece. Vou dar um balão que tá na rua aqui, então. Agora eu fiquei agarrado. Eu vou encher também. Aqui ó, o que eu faço? Aqui ó. Qual o jogo de extensão? Aí vai dar contra a mão. Vai não. Vai não, não. Vai dar contra a mão. Aí eu espero. Fala. Para você estacionar. Desativa o modo. Não sou um real suficiente. Desativa. Agora esperar o nosso amigo. Você vem cá, coloca a combustível ali. Vou. Estacionar aqui. Vou colocar um combustível. Caminhão tá com sede, hein? Ó. Já tive um consumo real sem ter que ir lá estimado. Não tá não. Tá normal. Porque esse aqui é assim mesmo. Bora. Pode ir lá à frente. É só olhar no mapa aí pra ver se tá vindo gente aí. Beleza, vai indo. Vai indo. Espera, vai. Vai, pode ir, vai, vai, vai. Acho que vai ter. Vai. Cuidado, caminhão, cuidado. Foi. Tô indo devagar aqui, tadinho. Esperando vocês. Beleza. É porque tem um cara com gelo leg ligado. Inteligente, né?
Flat passar aí? Eu tô vendo ele aqui já. Até dá certo pra ele passar. Se estiver atrás de mim, só falar. A fazenda é de maconha aí. Tô dando a 90, viu? Beleza, eu tô a 78 aqui por hora. Esperando vocês. Pode tranquilo, que a gente tá dando aqui 96. Beleza. Tem que distanciar um pouquinho pra não bater o mundo. É, só tomar cuidado com as curvas pra não capotar, hein? Da esquerda. A esquerda aí, ó. Segura aí que tá vindo caminhão, segura. Camutrou, Bari, camutrou. Vai bater nele sem querer, desculpa aí, ô. Luiz. Beleza. Bom, eu tava falando. Tem nada não. Não deu dano não. Deu não? Deu não. O asfalto que mudou agora, né, Diego? Mudou. Tá mais claro. É. Ficou melhor. Eu gosto daquele asfalto. É mó bonitinho. Era bom se tivesse no MP, ou, Diego, aquele asfalto cheio de buracos, sabe? Igual tem nos mapas Eldorado. Mas se você descer lá pra Báltica, tem. Todd Silva, Omega. Salve, Todd Silva. Bom dia, coração, me ajuda a crescer. Ajuda sim, o Todd Silva. Te ajuda. Desculpa, Todd Silva, gente boa. O canal dele tá crescendo agora. É o quê? Homem ou mulher isso aí? Todd Silva é homem? Correto. Vai ficar chamando de meu amor. Vou sair agora, eu vou sair agora. A gente tem mania de chamar os outros de meu amor. Ah. Não, porque outro dia um colega meu perguntou. Vou sair agora, tá namorando com o Todd Silva? Não. A gente tem mania de chamar de amor, de gostoso, delicioso. Tá doido? É. Pergunta o Kleber. Eu já fui da empresa. Eu já fui da Speedlog já. Eu lembro. Eu jogo no teclado, beleza? Eu tô vendo. É bem ruim fazer a curva. É ruim mesmo. Eu lembro quando eu capotava direto, mano, no teclado. Começar a fazer a curva com ele, o caminhão capotava. É que ele força, velho, o teclado volante. Ele não deixa virar tudo. Aí a pessoa tem que frear. Mas volante é outra coisa, né, Diego? É bem melhor. Naquela época eu tinha um volante vagabundo, eu comprei um kit mil, pô. What's up, gay? How you doing, gay? A direita aí, tá? Beleza. Vou reduzir aqui pra fazer a coivinha aqui. É isso aí. Você joga só o YouTube, só o tio? Jogo a outra conta minha, eu tenho com o meu sobrinho, com a América. Eu não gosto de América não. Gosta não? Sabe por que eu não gosto de América? Ah.
Eu sou viciado com scan, entendeu? E o América não me oferece isso. Ah, não tem. Também gosto da scan. Eu gosto mais Scania S. Não, só com o ruim da Scania, mano. A sensibilidade dela é horrível. Qualquer coisinha tá capotando. Essa é a Scania que eu tô aqui, a. A Stemline aí, ó. Já tá no quarto do tô lendo aqui a live porque. Ok, pronto, preguiça. Caminhão morreu! Então ferro. Tá em live, Diego? Tô. Ah. Salve. Eu já andei quase 5 mil quilômetros. Oi? De manhã eu fiz lá viagem de 1000 quilômetros. E a outra de 800. Aí eu vou comer. Salve, salve aí a galerinha do Diego aí, ó. Braga aí, salve aí. Boa tarde a todos aí. Quem tá falando? Martin JR Gamer. Se inscreva no canal dele. No canal, gente. É o canal, mano. É em outra coisa, não. Ai, ai. Ai, ai. Nossa, é a segunda pessoa falar isso. Uma vez foi uma mulher, foi falar isso, mano. Todo mundo encarnou nela, Diego. Nossa, mano, como a gente riu. Tinha 10 pessoas na live no dia, mano. Mas como que ela ficou vermelhinha? A gente encarnou nela, tá? Nossa. Ela mora lá no litoral do Gaúcha. Ela é gaúcha. Ah, tá. Ela é tia então, né? É. Mó gente boa ela. Ela tem 30 anos. Solteira. Ela falou na live ontem que ela tá picura de namorada. Ah, sei quem é. A Monique. É. Monique. Scott. Vou falar outra coisa não, que eu tô de live aqui, eu sou um cara comportado, tá? não posso não. Você é um cara comprometido, não é verdade? Não sou comprometido não, que eu ia falar outra coisa, tá? Ah, tá bom. Melhor deixar quieto. Só de namorado que ela tá procura? Só? É. Ela falando coisa lá. Ó, e ela é muito pra frente, tá, Diego? Ela é muito safada, ela. É. É muito safadinha, ela. Ela é louquinha. Só fala. Cris e Calonguinhos. Só fala merda. Olha o like chegando. Ela gosta de Júnior. Ah, gosta de mim como amigo. Fala, Cris Calonguinhos. Boa tarde, mano. Valeu pelo like aí, mano. Se esteja à vontade aí. Seja bem-vindo aí. Mas gente boa ela, né, ô Júlio? É. Ela é gente boa, ela, legal ela. Ela é muito brincalhona, sabe? Aham. Nossa, você conhecer ela, ô Diego, você ficar. Você vai rir muito dela. Será? Ou ela vai rir de mim? Ah, sei lá, acho que ela vai rir de você e você vai rir dela. Não sei. Ela ri fácil? Ri, ela ri fácil. Qualquer coisinha tá rindo. Não, já. Você já pensou, Júnior, entrar lá? É. Pikachu! Pica, pica! Nossa, manda barrinha. A direita aí. Beleza? Vamos que vamos, galera. É isso aí. Vamos que vamos aí. Junto misturado. Só sei uma coisa. Ah. Essa minha namorada tá falando comigo. Turn left, turn right.
Ah, sua namorada aí do GPS. Eu chamo ela de amor. Olha o reboque do cara aí, a Bitten, ó. O cara tá logo de Bitten. É bonitinho, velho, Bitten, velho. É bom na Báltica, mano. A primeira vez que eu ganhei a Báltica, mano, a primeira vez foi lá no navio, lá, a ponte levantando. Você tá ligado que na Báltica tem umas estradas com buraco, né? Tem, eu sei. Um colega meu tentou ficar lá naquela ponte que levanta, sabe, ô Diego? Pra ver se levantava junto no caminhão. Não tem como, não. Aê, Júlio. O que aconteceu aqui? Você fez aí, Júlio? Ugi, isso aí já aconteceu comigo. Eu tava atrás de um colega. Nossa. Aí de repente o caminhão para, velho. Vou frear aqui. Nossa, meu Deus do céu, que bug. Deu bug pra você, ô Diego? Aconteceu duas vezes comigo. Vê na minha live onde que eu voei 2 metros de altura. Eu vi, velho, aquele GPS que vindo pra trás. É, tá vendo? Essa versão aí. Não, da versão passada pra mim tava aqui. Por isso que fala. Não, doido! O Pegmão! Calma, mano. Eu tô vendo a distância do seu caminhão do meu aí, ó. Tá longe, hein? Não vai ser da ré, não. Por isso que a gente fala assim, doidinho. Mantém distância. Não, é porque eu parei o caminhão. Esqueci de puxar o freio de mão. O caminhão tá voltando de ré sozinho. Aí, ó, tá barra. Eu não sei que cidade eu tô com mais, eu tô numa cidade aqui, né? Tu voou pra cima ou foi pra baixo? Fui pra cima, depois que bati no chão. Tá doido, deu dano sim? 100% e tudo. Agora eu falo, eu quero trocar na rua. Grande coisa, ele tirou do servidor. Maravilha. Quem? O Ping, né? Tirou seu servidor? É. É a primeira vez que acontece esse bug com você, Diego? Assim, no MP, mano? Não, Diego? Oi. É a primeira vez que acontece isso com você, mano, no MP? É a primeira vez. Já aconteceu comigo isso aí 2 vezes. Tem que entrar de novo. Europa 3. Europa 2 tá cheio? Mó demais. Tem quantas pessoas? 4 mil. Tá doido. Você não joga lá não? Eu jogo, mas jogar pra arriscar o quê? Minha conta? Certinho. 12 like. Ó, eu tinha 616 inscritos. Agora tem 614. Caiu 2 inscritos. Se tudo tá bugado. Eu vou desligar meu caminhão. Desliguei o meu. Vai ficar
energia. Ou energia não. É, gasolina. Capaz de fazer eu desistir, mas conquistei muitas coisas com o meu trampo e pude ver de perto os verdadeiros amigos que estavam do meu lado. Tô entrando no jogo de novo, vamos lá. Vocês podem continuar aí, porque eu não sei que cidade eu... Alexandre. Hello, amigo. Vou passar na live aí. Que é na minha? Qual o nome? O meu, Diego Braga. É um símbolo do... do truque da IP. Eu já voltei, Kleber, a versão, só que não tá dando, não, tá dando erro lá, tá falando que não tá dando pra poder entrar. Eu já mandei até a foto lá pro Rodrigo. Rodrigo, vai lá no ponto com lá hoje, não, que chega de tarde, vai lá resolver lá pra ver se eles atualizam lá a versão lá, pra liberar. Július. Op. Július. Opa. Valeu, Júlio. Paulo correto. 14:41. Júlio. Minha voz é feia, né? Foi tenso todas as horas que passei escrevendo minhas composições. A única certeza é que farei o meu trampo com muito amor. Cochilei pra sonhar, mas acordei pra realizar. Impossível pra humildade, pra então tá. Só questão de acreditar. Muitos disseram que impossível, mas a mão disso é perca de tempo. Vai atrás de algo. Vamos que vamos, galerinha. Dos meus sonhos, dos meus planos. Isso foi capaz de fazer eu desistir. Mas conquistei muitas coisas com o meu trampo e pude. Eu vi aqui no site, no fórum, que falam de que não pode passar de Britain, velho. É, tomar cuidado, hein. É, Paulo correto. Como é que eu, pode postar imagem? Július, boa tarde. Imagina onde? Eu peguei foto. Santa Luzia, tá voltando o objeto. É, o galerinho, o mapa Santa Luzia tá faltando coisa, porque pra mim tá dando céu azul. Tá faltando textura, tá faltando veículos e objetos. Baixei o mapa Santa Luzia lá, o MC2. Só que deu céu azul, mano. Já fiz de tudo. Aí, ó. É a imagem que eu botei. Deixa eu ver. Cadê? Tá no chat geral. Você mandou imagem, não. Manda de novo aí. Manda de novo aí. Eu tô ouvindo gente comendo biscoito aí. Eu não sou. Eu também não sou. Tá. Tá mastigando aí, ó. Olha, veio o fora aí que eu vi. Cadê, mano? Manda aqui, ó. Quer ver, ó? Tá no chat. Ó, ah, mandei um oi, tá vendo? Aqui, ó. Ah, tá. Aí. Onde tá o vermelho? Essa salinha vermelha aqui não pode. Ah, tá. Ali. Deixa eu ver aqui. Bem, hein?
Amsterdã, Roterdã, Osnabrück, Hanover, Dortmund, Duisburg, Düsseldorf, Brussel, Lille, com... Eu tô saindo com o Bremen. Luxemburgo, Mayen, Metz, Lille... Come outside, ok? I'm breaking for the MP. Kassel... Você tá na onde mesmo, Diego? Eu tô saindo de Bremen. Isso que chega aí nessa linha aí, toma aqui. Você tá saindo, Fael Silva. Você tá saindo de Bremen? Então, cara, velho, cara. Tô. Fael Silva. Vai quase. TMJ Barbeiro. Falou, Fael Silva, seu barbeiro. Fael Silva. Vou nessa trabalhar agora. Falou, Fael. Tamo Fael junto. Silva. TMJ sempre. Falou, seu barbeiro, Fael. Todo mundo tá usando essa carga aí de carregar madeira, coelho, tronco. Tá saindo pelo Bremen? A gente fica Bremen aqui. Eu tô saindo de Bremen. É, véio, vou me mover aqui pra não tomar. Não, só você escrever. Escreve no chat aí. Nossa, lá em cima, mano. Me voltou pra lá. Tá, pega. Pode continuar aí, eu encontro com vocês lá. Beleza, então. Pra mim falta 300. Tá pego, mandou ser longe, hein? Eu acho que vai ficar primeiro que a gente lá, hein, Júlio? Come through on your left, ok? Down block. Thank you very much. Have a nice way. Tá me dando é sono já. Todo tortão, velho. Quem? Quem anda torto? Eu, Július? Július? Mostrei
francês como que passa tanto. Thank you very much, buddy. Thank you very much. Como você usa mesmo, tio? Diego. Ô, Diego. What? Diego. Diego. Alô. Teu voto tá cortando. Alguém não escuta? Seu áudio tá pipocando, Júnior. E tá cortando. Beleza. Beleza. Vou arrumar aqui. Eu. Ele disse que ele vai arrumar. O cara quer testar, né? Ver se eu sou bom de volante. Só pode ser. Ei! Ah, melhorou agora. Agora foi. Sim. É, às vezes quando só. Essa coisa que buga. Tá me ouvindo certinho? Tamo. Tá. Nossa, que buga. O microfone aqui fica bugando de vez em quando. De vez em quando corta. Aí não funciona, eu tenho que ficar tirando aí do CPU. Salve, Rodrigo. Obrigado por passar na live. Obrigado pelo like aí, amigão. Tamo junto, misturado. Vamos que vamos. Aê. Ô, Diego, qual volante você joga mesmo? Eu. True Master, tem 80. Ah, achei que era o 29. Não, pra que eu vou parecer de 29? Esse aqui tá. Hein? Ele é pra PlayStation 4, PlayStation 3 e Xbox. Entendi. NNDO Arthur. A onda VCS e tal. Eu tenho a caixa dele também. Salve. Salve. Nightbot. Alô? Salve, sejam bem-vindos. Deixar seu top like demais. E ser a MPR. Tá me ouvindo, né? Então, tá me ouvindo? Sabe pra aquele câmbio? Tá me ouvindo? Que passa primeira, segunda, aí você vai, é só terceira, quarta. Que é do jeito. Tá cortando pra ele. Tá cortando pra ele? Tá cortando. Olha pra ele. Luan Henrique. Aê, tá me ouvindo? Peço me entrou, ok? Vale, alô? Salve o Luan Henrique. Midioef Arthur. Ei. Alô? Tá cortando ainda. Ok, vamos. Tá cortando ainda? Não, agora não. Vou ver o que é essa merda cortando aqui. Um negócio que tá certinho. Entendi, não.
Ei. Agora sim. Vou deslogar aqui, eu vou sair do Discord aqui e vou entrar de novo, pera aí. Tá me ouvindo? Tô. De boa? Tá. Beleza. Viu, né, Júlio, que eu parei o caminhão? Júlio Henrique, ó, Luan Henrique. Salve, mano, boa tarde, tamo junto aí, mano. Suave, na nave. Não é não, Diego BH? Aham. Galerinha, passa no canal do meu amigo aí, ó, Diego BH aí, ó, se inscreve no canal dele lá. Fala que veio pelo Martin JR Game, beleza? Tamo junto, misturado. E deixa seu like. Passar no canal dele, tá, gente? Né? Não é outras coisas não, tá? Canal dele no YouTube. Vamos, carinha, 181 km pra chegar na viagem. 305. Tivemos problema técnico, né? Como diz. Estou passando pelo segundo pedágio. Deixa aí, rapaziada. Vamos que vamos. Bota pra subir, galera. Bota pra subir aí. Vamos compartilhando aí, deixando um like aí. Vamos se inscrever no canal aí, ó. Ativa o sininho de notificações. Clica em gostei, daquele joinha, aquele likezão maroto. E compartilha. E não se esqueça de inscrever no canal de parceiros, galera. Tá logo abaixo na descrição do vídeo. E você que não faz parte da minha família no grupo do WhatsApp aí, galera. Se você tem vontade de participar do meu grupo do WhatsApp aí, ó, logo abaixo na descrição do vídeo aí, galera. Tem o link do meu grupo do WhatsApp aí, beleza? Pedágio. Outro pedaço que vocês vão encarar. Falei? Acho que nós já estamos na Polônia. É, já estamos na Polônia já. É, mano. Agora tá entrando na Polônia. Deixa eu ver se é. Não, ainda não. Ainda não é. Vou ter que fazer só essa aqui, Diego, porque vou ter que sair, mano. É dois, eu vou ficar só de quinta. É três. Mano, eu vou ter que sair aqui, mano. Vou dar uma saidinha. Vou fazer só essa. Amanhã eu tô de volta aí, se você quiser rodar comigo, Diego. Uhum. Na mesma hora. Só
É, de tarde é, à noite eu rodo no 2, porque a noite tá mais vazia, entendeu? Aí dá pra rodar. O 3 é melhor pra mim, que o MSD é bom, não sei por quê. Seu ping aí tá quanto? MS. Meu MS tá 274, quanto mais entra o Alopa 2, entra pra 280. Eu também. Ah, o meu que tá 245. Eu entrei lá de manhã, né? Também o FPS também cai também, mano. Dependendo, tinha muita gente. Outro dia tem calar lá, eu digo, era de tarde assim. Que, minha filha, tinha 67 pessoas. Que isso? Vai nos bug lá. No tab. Eu passo longe dessa cidade, tipo, não, só fui assim pra filmar, sabe? Eu não andei lá não, só. Eu fui, viajei pro garagem, fui assim, saí da garagem, fui na oficina, fui pro hotel. Fui assim andando, só isso. Mas eu tava em live. Mostrando rapaziada como é que é Europa 2. Cheio. A live puxa, né? A placa de vídeo. Puxa o quê? A placa de vídeo. Como assim? Usa FPS. É, mano, porque aqui o jogo usa também o processador e a live também. Paulo Bruno Arruda, boa tarde, mano. Seja bem-vindo. Ó, Bruno Arruda aí. Suave, Bruna. Falando o quê? Fala que é eu. E você falou, Diego? Bruno o quê? Bruno Arruda. Ah, tá. Por quê? Você acha que eu tinha falado o quê? Arruda. Arruda? É. É Arruda mesmo, Arruda. Arruda. É o DA no final. Agora aqui, sou tão close me, ok? Agora aqui, tô de MP, ok? O que é que falou aqui? Passei pra deixar like, pois estou na escola, na hora do recreio. Vai estudar, Bruno Arruda. Vai estudar, mano, o que tá assistindo a live aí. Bruno Arruda. Eu tô desde quarta-feira de férias. Tá doido? Pedágio. Nightbot. Eu acho que eu andei já 2.000 km. Deixar seu like, ICAMPRTL, canal do MRTL, 2.000 km. Eu já deixar o like, vocês estão na escola na hora do recreio. Oi. Teu caminhão tem potência não? Tem. É porque o meu é é porque o meu aqui é manual, né, mano? É porque eu tô 90 por hora, né? Eu jogo na tomada. O meu aqui é manual. Meu é H-Shift. Fala, ô Bruno Arruda. Valeu, mano. Tamo junto aí. Boa aula pra você aí e bom estudo aí, mano. Suave. Estuda direitinho, Bruno. Depois eu vou mandar o Fred fazer umas perguntas lá na live dele. Bruno Arruda. Já tô indo no FLW. Bruno Arruda. PNJ. Valeu, Bruno Arruda. Tamo junto. 165. É, agora chegou. Vou passar o último pedágio agora. Eu tô chegando na cidade 23 km. Tá cheio. Aqui tem uma jogadora, 7 jogadores. Bruno
comboio. É. Daqui pra mais uma frase daqui, ok? Have a nice trip to all of us, ok? Take care and drive carefully. Eu tava jogando. Eu vi uns 34 caminhões, só tinha ela ali diferente. Tava jogando, cara. É, tá. Entendi. Tava cheio, tava pegando esse. Tinha que pegar a câmera dura. Tem 7 caminhões com boi agora que eu passei. Tá bom. Tudo fazendo tudo. Não posso ficar sem comando. Não liga pra a. O quê? A ré. Não, eu não. Eu tô na décima aqui, ó. Como é que eu engatei? Porque a luz branca acendeu. Ah, então é bug, que eu não engatei a ré, não. Eu tô acelerando pra frente aqui, ó. É, eu tô acelerando aqui, ó. É. Tá doido? Tá doido, buguei. Bugou, parou o barulho? Parou. Ah, foi sem querer, mano. Eu puxei a freio de mão aqui, foi mal. Tava atrás, tá? Não, eu tentei. Vou prestar atenção em outra coisa ali, acabei apertando o freio de mão. Tá chegando já, galerinha. 98 km. Eu não, eu tô acelerando. Ah. Você não tá escutando eu acelerando, não? Encerrando aqui na É isso aí, Diego Braga, tamo junto, mano. Chegamos mais um vídeo na live. Eu só não fui. Deixa o like aí. Eu só não fui porque eu chuto o Luiz. Se eu rodar mais de 2 anos já. Levantando, vou me carreira. Então vamos que vamos. Eu não fui eu não. Oi, jogo. Eu sei. Esse jogo bugado, né, Diego? É, o jogo bugado, eu sei. Um beijo no corpo, gente. E. Fui. Adeus, até mais tarde. Subindo. Vamos nós, e aquela buzinada. Tamo junto e misturado. Largando aí, galera. Obrigado por acompanhar. E... Oi. Todd Silva, Omega. Para de grita, caraca. O Todd Silva pediu pra eu parar de gritar. Foi mal, Todd, sem querer. Tá de boa aí, Todd.
Todinho. Todd Silva. É porque, Todd, meu microfone tava perto da minha boca aqui. Trinta km. A 40 pra mim. O seu canal é qual, Júnior? Martins JR Game. Martins? É. É porque antigamente chamava Júnior Game. Como que tem muito Júnior Game aí no YouTube, eu coloquei nome diferente. Você colocou meu nome, né? Martins. Seu nome? É Diego Martins. Não, meu nome é Robson Martins Feita Júnior. Mas você pediu autorização pra mim? Não, por quê? Porque é direitos autorais, é meu nome, Martins. É, meu também, é. Aí eu coloquei lá, Martins JR, JR é Júnior. O JR é junto com o Martins. Aí fica meio diferente. Tô brincando. Gosta de ouvir. Ah, você gosta de ouvir minha voz, né, Todd Silva? Aí, Diego. Você gosta de ouvir minha voz, é. Vou subir aqui então, ô Júlio. Opa! Subiu direita, aí agora a esquerda aí. Quatorze km, chegando na cidade. Já cheguei muito tempo, já inseri faz tempo já. Uhum. É porque teve aqui esse probleminha técnica aí, né? No microfone. Microfone, problema do meu amigo jogar por tanto, né, meu amigo? House Barita tá na sua casa. Rosto sem emoção, Ice tá na sua casa. Quem tá na minha casa, Toy Tio? Tu brincando, gosto de ouvir a sua voz. Conquistou, hein? Sei lá, hein? Conquistou, né, danado? Sei lá, hein? Melhor deixar quieto. Não é não, Diego? Sem de nada, só... Só observa, né? Diego, é igual os caras lá. Diego, você sabe. Eu não sei de nada. O que tá acontecendo? Sou inocente. O que ele falou ali? Passa. Terceira salida. Tenho 107, quero chegar a 160. Beleza, mano, eu vou tentar te ajudar aí, ô Todd Silva. Beleza, mano? Vou tentar te ajudar aí. Não vou prometer não, né não, Diego? Aham. Vou tentar te ajudar aí, mano. Agora tem quatro pessoas aqui. Eita, caminhão! Ah, morreu aí. Diva. Tô chantando de amor. Tudo o Diego não sei, não tô estranhando. Aí, Diego, tá falando de você na live aí, ó. Então vem cá que eu dou um beijo na boca dele, bem lascada. Cruz, credo. E com chupão ainda. Credo.
Você tá doido? É. Aqui, ó, tá vendo? Ó, eu tô acelerando aqui, ó. O meu caminhão, ele não quer sair daqui, ó. Ó o bug, ó. Tá vendo, Diego? Ó o bug, ó. Aham. Ó o bug, viu? Ó, não vai pra frente, não. Eu acelerando, ó. Ó o bug, ó. Ó lá, tá vendo? Não vai, não. Tô mostrando aqui, ó, na live, ó. Ó o bug, ó. Tô acelerando, ó. Morreu teu caminhão, ó. Tem que dar ré aqui agora. Pra ver se não me tira a minha. Esse bug do jogo aí com os credos. Todd Silva, Omega. Passo neto aos canais pra pedir ajuda. Ninguém me ajuda nessa merda e só tenho 107 e quero chegar a 160. Vou te ajudar, eu. Todd Silva. Eu sou bissexual, gosto sem emoção, porque fazer bico. Aí o Diego mandou uma mensagem pra você aí, ó. Diego, não sei não. Assim, ó, escreveu o que vê? Todd Silva, Omega. Tomara seu gostoso, kkk. Tomara seu gostoso. Só bem sexual, que falou. Qual é o canal do Diego? É Diego Braga, né, o... Não é isso? Eu vou passar aqui, eu tenho 200 e... Manda um salve lá na live, lá, que quer, acho que quer seguir você lá, o Diego. Manda um salve lá na live lá. Ele vai passar aí, o Todd. Ele é bissexual, o Diego. Quem? O Todd Silva. Ah, Toddinho, eu vou te lascar o beijo na boca então. Caraca, mano. Ok. Sério mesmo? Você vai fazer isso? Eu vou lascar um beijão ali, é só não pode apaixonar, né? Aí, Todd. Martins JR, né? Isso. Com Z, é com Z o seu? Não, Martins JR Gamer. Gamer. R. Todd Silva, Omega. Cadê aquele gostoso? Todd Silva, Omega. Cadê aquele gostoso? Aí, ó, chama você de gostoso, aí. Ui, apaixono, vamos casar? Olha que casa, hein? Eu não consegui achar você não. Achei uma Martins Gamer, mas você não, filho. É um que tá... A minha foto de perfil tá com a caveira branca com fone de ouvido. Todd Silva. Caveira branca? Eu vou chupar a língua dele, kkk. Cruzes! Que ele falou aqui. Rapaz, é Martins Gamer. Ele falou assim, eu vou chupar a língua dele. Oi, apaixono. Ai, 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 essa é boa, gente. Tem que rir. Bem umas coisas dessas. Aqui, Júnior, eu vou te mandar aqui um negócio aqui. É. Ah, você cola aí no YouTube, senhor. Ah, tá. Manda aí. Esse é meu canal. Certinho? Eu vou dormir lá. Manda um beijo pro meu amor aí, tá? Beijo, amor. Foi, Júnior. Falou, valeu! Tá. Aí, Todd Silva, tá aí, ó. Canal dele aí, ó. Martins Jagamer. Cleven Panda 41 Cleven Panda.
41L. Cleven Panda. 64L. Fala, Kleber Panda! Salve, boa tarde! Seja bem-vindo! Eu quero fazer o contrário, Júlio, quero fazer assim, ó. Salve Kleber Panda, vamos me inscrever no seu canal aí, Kleber Panda. Kleber 3 inscritos já, tá? Comigo aí, ó. É isso aí, galerinha, muito encerrando a live por hoje aí. Até amanhã. Mesmo horário vai ter live aí, beleza, galera? De Erotuk Simulador 2 Multiplayer Online. Beleza? Ao som dos 150, ela senta, senta, senta. Olha, Todd Silva, olha a palavra aí, mano. Todd Silva, Omega. Chica. Todd Silva, Omega. Chica. Todd Silva, Omega. Chica. Todd Silva, Omega. Tchau. Falou, Todd Silva. Tchau, mano. Valeu pela companhia, pessoal. Presença, pelo like aí, beleza? Tamo junto, mano. Eu vou escrever no seu canal aqui se você não for inscrito. Eu já sou inscrito já, beleza? Valeu, tamo junto. Valeu, Július. Júlio, valeu, até amanhã, memorário, beleza? Tamo junto, misturado. E valeu e fui, galerinha! Até a próxima! Tchau! Valeu e fui!